Bom dia. Bom dia. Bom dia. Vocês devem ser os irmãos Fernando e Helena, certo? Entrem, fiquem à vontade. Francisco, Me chamem de Francisco, por favor. E os seus quartos ficam lá em cima, no fim do corredor à direita. Fiquem à vontade. Eu vou estar no meu quarto. E aí, dormiu bem? Sim, só tem uns barulhos estranhos. Barulhos? É, de madrugada. Fernando, eu não sei o que é, mas eu não tô bem aqui. Então, dormiram bem? Dormimos. A Helena tinha falado que tá um pouquinho assustada aqui, mas nada. Nada demais. Oi, tudo bom? Oi. Que traz por aqui? Sim, a gente se mudou por tempo. Tô morando ali no nosso hotel? Não, a gente tá numa casa descendo rua. Casa? Sabia que tava alugando casa aqui nessa rua, não? Não depois dos últimos acontecimentos? Acontecimentos? Ah, mas vocês não sabiam? Aconteceram suicídios por aqui. Vem, Fernão, do ônibus! Olha, eu não tenho medo. Só não quero que a Helena descubra. Ela fica preocupada, eu não sei o que fazer. Conta pra ela. Vai ser melhor assim. Tchê, você tá tão pensativo, tá tudo bem? Tá. Só tava pensando uma coisa aqui. Que coisa? É sobre a casa, Helena. O que que tem em casa? Olha, não é o que tem. É o que já teve. Eu não queria ter que te contar, mas você acaba sabendo. Helena, pessoas cometeram suicídio aqui. Thank you.
aconteceu, Francisco? Quer dizer, Francisco, é que eu tava estudando. Devo ter dormido e tive um pesadelo. É a casa, não? Eu também fiquei assim no começo. Só de imaginar as coisas que aconteceram aqui. Mas não se preocupa, não. Depois você se acostuma. Helena? Helena, você tá bem? Tô sim, eu tive pesadelo, mas o Francisco veio me ajudar. Bom, parece que tá tudo bem agora, né? Você tá em boas mãos. Eu vou me deitar. Boa noite. Ainda não dormiu? Tá brincando, Fê? Eu não fico nem mais um minuto nessa casa. Olha, eu fui procurar aquela senhora do ponto de ônibus. Aquela que eu te falei, lembra? Ela me disse que tem um antigo morador dessa casa. A gente pode correr atrás dele, fazer alguma coisa, não sei. Tá bom, a gente pode ir. Eu não vou ficar mais nessa casa sem saber o que aconteceu e o porquê. Quem é? Meu nome é Fernando, eu tô com minha irmã Helena. Nós precisávamos falar com o senhor. Do que se trata? É sobre a sua antiga casa. Entre. O que vocês sabem sobre a casa? Bem, nós mudamos para lá tem pouco tempo. Acontece que a gente sabe o que aconteceu na casa. Todas aquelas coisas. A gente precisa de resposta. Só você tem. É. Eu não quero assustar vocês, mas aquela casa esconde algo ruim. Aquelas paredes frias escondem algo. Só eu sei os horrores que eu presenciei lá. Vocês têm que sair de lá. O mais rápido possível. Vocês têm que sair de lá. Vocês têm que sair de lá. Tem que sair de lá. Porque senão ele vai matar vocês. Senão ele vai matar vocês. Thank you.